O secretário de Estado adjunto e do Ambiente, José Mendes, disse ao Expresso que devia ser considerado um mecanismo de limpeza destas contraordenações para depois se fazer então cumprir a lei. O governo quer que as multas ao DEACABP sejam perdoadas, disse ao Expresso o secretário de Estado adjunto e do Ambiente, José Mendes. Parece-me excessivo que mais de 3 mil motoristas sejam considerados fora da lei, sobretudo quando estamos há um ano para aprovar a lei, afirmou José Mendes, defendendo que um Estado de Direito tem de regulamentar as atividades e não fazer caça-multa. Para o governante, devia ser considerado um mecanismo de limpeza destas contraordenações para depois se fazer então cumprir a lei, explica a edição deste sábado do Semanário. No centro das declaração, há cerca de 900 multas, no valor de 4 milhões de euros, que já foram passadas a motoristas da Uber e da Cabify, na sequência da alteração legislativa ao serviço de transporte em táxi ilegal, que foi publicada em Diário da República em novembro de 2016, e que inclui, pela primeira vez, os serviços requeridos através de plataformas eletrônicas. As empresas parceiras da Uber e da Cabify têm estado a contestar as multas, defendendo que não prestam um serviço de táxi e que, por isso, não são abrangidas por esta lei, mas o tema está sujeito à interpretação dos tribunais. A proposta de regulamentação para os veículos descaracterizados, TVDE, que o governo aprovou em Conselho de Ministros, não chegou a ser aprovado no Parlamento e está para discussão na Comissão de Economia, Inovação e Obras Públicas desde março deste ano, juntamente com outras propostas dos restantes partidos. Hélder Amaral, deputado do CDS, que preside a comissão, disse ao Expresso que, até agora, nenhuma das três propostas apresentadas pelos partidos prevê qualquer tipo de anistia, mas adianta que até fevereiro a regulamentação será aprovada. Na quinta-feira, o Tribunal da Justiça da União Europeia decidiu que a Uber é uma empresa de transportes e que deve seguir a legislação de cada Estado membro para o setor. Nesse dia, o secretário de Estado disse numa nota enviada às redações que em momento algum a decisão do tribunal diz que o serviço da Uber é igual ou equiparável ao do táxi e que confirma aquela que é a interpretação do governo português e mais que legitima o processo legislativo para a regulação do transporte em veículo descaracterizado a partir de plataformas eletrônicas.